Oi gente, eu sou a Charlie Alex e no vlog de hoje vai ser um vlog super legal, que vai ser Arrume-se comigo para ir jogar vôlei com a minha irmã Ashley. Bem gente, eu não sou muito de jogar vôlei, mas abri uma praça nova aqui na minha cidade, gente, que ela tem parquinhos, tem campo de futebol, tem campo de vôlei também, de futebol, tem várias coisas nos parques, também tem uns parquinhos e tal. E hoje eu vou me arrumar com vocês para eu ir jogar vôlei com a minha irmã Ashley. Gente, eu não sei jogar vôlei também, mas afinal ninguém lá é profissional, né gente? Lá só vai ter os amigos da minha irmã e a gente vai cá. Ela me chama, então bora, né gente? Bora parar de enrolação e vamos pro vídeo, voltamos já. Bem gente, antes de eu me arrumar, eu sempre começo fazendo meu skincare, então parte pro skincare com vocês. You keep progressing, I already learned that lesson, yeah. Don't change it, who I am, I'm making a new plan. Rearranging my life and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life and I won't look back ever again. No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the other. Acabei de tomar banho, eu coloquei um top aqui, porque eu vou colocar uma blusa por cima. E agora eu vou mostrar o meu look pra vocês. Bem, gente, eu tô de top, mas eu vou usar essa blusa por cima pra ficar mais grande. E vou usar esse short, que eu nem sei se parece uma touca, sei lá o que é que parece. Mas é um short, gente, que é bem pequenininho mesmo. Mas vai ficar bom. E é isso, eu vou usar esse look e já volto com vocês. Bem, gente, por enquanto esse é meu look. Porque se tiver calor lá, eu vou ficar assim, né, gente? Mas eu vou pôr a blusa por cima, mas qualquer coisa, se tiver calor, eu tiro lá. E é isso, o look é esse. Esse é o look, gente. E vou com o meu tênis, meu guerreiro de sempre. E é isso. E aí? Então, gente, esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado demais, tá? Porque deu trabalho de gravar o vídeo, tá? É isso. Beijos. Comentem aqui se tem pra comentar se você, qual tipo de esporte você pratica, vôlei, futebol e tal. Comentem aí bastante, tá? Beijo, deixa o like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Tchau!